Oi pessoal, como é que vocês estão? Espero, né, que estejam todos bem. O vídeo de hoje eu irei mostrar, né, o que eu irei fazer no meu dia de hoje. Hoje eu irei lavar essa geladeira, tá precisando. Vou dar uma limpezinha nela, tirar tudo de dentro. A parede, como vocês estão vendo, aqui foi que já fechou, né, que nós estamos em obra. Lá em cima também o marido já fechou. Essa parede nós tínhamos acesso para a sala. Aí, como nós estamos de reforma lá para fazer garagem, que nós não tínhamos, embalo, se eu mostrar para vocês como é que tá ficando. E pessoal, como é que tá ficando aí? Meu marido que tá começando, né, fazer essas coisas. Ele não quis chamar pedreiro ainda, só quando for para bater a laje, né? Essas coisas tá dando para ele fazer. Aí na sogra dele, ele tá fazendo essas colunas. Domingo, né, ele coisou aquela parede ali. Ele quebrou e fez de novo, né, para ela nivelar mais que tava fora. Porque essa casa não é bem nivelada não. Aí quando vai mexer, aí agora a pessoa vê coisa mesmo para fazer, para consertar. Aí aqui, como eu disse, essa bagunça da obra, aqui era a nossa sala, ó. Aí agora vai virar garagem, aí aqui ele já fez, já quis rebocar, né, para ir deixando pronta, para ir ficando já pronta a parede. Aí essa janela vai sair, essa parede toda, ela vai sair, que aqui vai virar garagem. Aí mesmo que não vai ser um tamanho grande, mas para mim é um tamanho, vai ser bom, né, para mim. Daqui dessa parede até lá o portão, Pra mim é um tamanho bom, né? Nós não tem carro mesmo, né? Pra guardar as duas motos. Aí aqui era o nosso quarto, que agora, né, vai virar um corredor, que eu não sei bem explicar, mas aqui esse comecinho desses brocos aqui, ele vai ser o dregal, que é para fazer o dregal subindo lá para cima. Fazer subindo lá para cima, né? Que vai bater a laje, que é para fazer 2 quartos lá em cima. Aí aqui vai quebrar esse restinho só dessa parede, que é para fazer a abertura, né? Da porta para ir para lá. Quem sabe mais explicar direito é ele. Aí eu tô falando mais ou menos, né? Como foi que eu entendi que ele tinha falado. Mas é isso. Aqui vai botar outro ferro. Aí devagarzinho ele que tá fazendo mesmo, porque ninguém vai ficar, né, pagando pedreiro assim logo, que é muito mais gasto. Só vai pagar quando for para fazer as paredes em cima, né, como eu tô falando. E é isso aí. As coisas a gente faz devagar mesmo, né, não é na rapidez não, né. Na rapidez é para quem já tem, né, aí adianta muito, que já paga os pedreiros, paga um monte de pedreiro, né, para adiantar as suas obras, mas quem não tem, né, faz aos poucos mesmo. Mas o importante é fazer, ter nossos quartos, que foi em Deus, em nome de Jesus.
Esse, pessoal, foi o vídeo que deu para eu mostrar, eu mostrei. Que você, né, não é inscrito, né, se inscreva no canal e ative o sininho da notificação para que toda vez que eu postar um vídeo você seja notificado e não perder nenhum. E muito obrigado por ter assistido até o final e até o próximo vídeo, se Deus quiser.